Bom dia novamente, pessoal. Dando continuidade aqui. Nossa aula de trabalho conclusão de curso. Então, bem-vindos aí para quem tá entrando. Lembrem de quem não colocou o nome na primeira aula, colocar agora, tá? Pessoal, tá entrando aqui. Ainda não tem nem metade das pessoas que estavam online antes. Vamos esperar um pouquinho. Então, gente, deixa eu só ver aqui onde é que a gente estava. Sim, eu tava falando em relação a passar o trabalho para que outras pessoas leiam. Tá certo, Cecília. Deixa eu botar aqui a sua frequência. Então, Regina, Cecília aqui. Então, para que vocês possam estar fazendo, dando trabalho para outras pessoas, estarem dando sugestões para vocês. E dessa forma enriquecer mais o trabalho de vocês, tá? É importante isso, porque aí vocês vão estar tendo perspectivas, né? E tendo informações a mais para que vocês possam enriquecer mais a pesquisa de vocês, tá? E, consequentemente, melhorar a escrita. Lembrando que nossa prova, né, vai ser uma prova oral. Por que vai ser uma prova oral? Porque é mais fácil vocês conseguirem defender a ideia do trabalho de vocês por uma prova oral do que por um trabalho escrito. E aí o trabalho escrito ele vai ser para a segunda nota de vocês. E no caso, durante a prova oral, lembrando que eu vou estar dando sugestões para vocês, para que assim vocês possam estar melhorando o trabalho, né? A parte também de coesão, coerência e direcionamento da pesquisa de vocês. Laninha tá falando, a senhora fala até mesmo professor de português, se caso a gente tiver algum colega. Sim, Laninha, qualquer pessoa, tá? Possa ver os pontos, vírgula, estiver errado, sim, né? Fazendo a correção gramatical, isso é importante também. E olha que acontece muito, tá? A escrita, ela não ter uma pontuação adequada e mudar completamente o sentido do que estava querendo ser dito ali. É importante que vocês tenham cuidado também na parte gramatical, tá bom? Coesão, coerência, colocar os plurais corretos, né, ou né, deixar no singular quando necessário, pontuação, vírgula, ponto, interrogação, né, coisas do tipo, as aspas quando necessário, então tudo tem que estar correto, tá bom? Então, continuando aqui, a palavra-chave para se construir um trabalho é clareza. O melhor texto é aquele que diz mais com menos palavras, ou seja, sejam claros e objetivos no trabalho de vocês. Não enrolem, não queiram fazer assim, colocar um monte de coisa desnecessária fugindo do foco do que vocês propuseram. Então, não estraguem meses de trabalho. Não escreva nada que não seja relevante para a questão central que vocês querem analisar. Então, lembrem-se, né, na matemática ali, na física, a gente diz que a menor distância entre dois pontos é uma reta. Então, se a gente estivesse comparando com, né, a parte física, não enrolem, né? Não caminhe, faça um percurso longo quando você pode ser mais claro e objetivo. Então, Vivi tá dizendo aqui a data da prova oral continua, não é isso? Via rede social? A princípio, sim, não houve alteração. Laninha tá dizendo que tudo vai dar certo.
Tá, então, beleza. Entrou aí Lene 5087, não sei se é da turma. Se for, coloca nome e sobrenome para contabilizar na frequência, tá? Seja bem-vinda aí na aula. Então, gente, entenderam essa questão aqui da palavra-chave para a construção de um trabalho? É clareza? É vocês serem objetivos? Bem-vinda, Clarissa, minha irmã, assistindo aí a aula de TCC. Bárbara tá dizendo que o presidente perdeu essa aula. Né? Ser claro e objetivo não é muito com ele, não. Não sabe, na verdade, muita coisa, né? Que ele não sabe, muitas aulas ele perdeu. Deixa eu ver aqui. Mônica, já tinha colocado sua presença. Já. Vamos deixar, né, ele lá na dele, vamos focar aqui no TCC. Que ele tá roubando a gente, ganhando dinheiro dele, né? E a gente aqui, presidente de casa. Então, dentro da nossa introdução, o que é que a gente tem que fazer, tá? A gente tem que determinar qual o assunto que a gente vai querer tratar e desenvolver no nosso trabalho, certo? Então, qual é o assunto, qual é o tema, qual é a abordagem que a gente vai querer tratar. Então, a gente tem que colocar dentro da nossa contextualização também o que se sabe do assunto, né? Fazer uma breve revisão. Lembrando que isso tudo já vai estar dentro daquele esqueleto que vocês construíram, tá? Para poder fazer o trabalho de vocês. Então, colocar também o que não se sabe, por exemplo, para HIV/AIDS, ainda não se sabe a cura, se tem tratamento. Então, é bom deixar claro isso dentro do trabalho, né? Se fosse esse o tema, só usando como exemplo. Colocar o objetivo do trabalho, né? Onde a gente vai responder ao que não se sabe, fazendo uma pergunta específica a que se tenta responder. Então, é justamente fazendo aquilo, aquela questão de que a justificativa, pergunta, hipótese e objetivo, a parte final, tá? Então, qual é a sua pergunta norteadora, né? A sua pergunta que vai dar direcionamento para a sua pesquisa. Então, vocês vão ter que fazer essa pergunta para justamente vocês segui-la e dar um direcionamento e conseguir ter coerência na pesquisa de vocês. Bárbara está dizendo em qual momento se decide o título do TCC? Pode ser depois do trabalho estar pronto? Bárbara, inicialmente, né, a gente escolhe o tema. PH Souza, se for dessa turma, por favor, colocar nome e sobrenome, tá? Quem for dessa turma, gente, lembre de colocar o nome de vocês para poder servir como frequência, tá? Se tiver alguém de outra instituição assistindo aí, seja bem-vindo, tá? Pode participar também. Só sinaliza que é de outro local, porque aí, né, vou saber se você teve acesso às outras aulas ou não. Então, Edinalda, bem-vinda, pessoal do P10 de TCC2, né? Relembrando aqui algumas coisinhas. Então, nessa parte só pode fazer citações indiretas, no caso. Tamires, na verdade, o trabalho ele deve ser basicamente todo citação indireta. Uma ou outra citação direta pode ser colocada, mas a gente não teve a aula ainda de citações, tá? Então depois eu vou explicar mais. Então, justificativa, pergunta, hipótese, objetivos, não tem citações. Sim, respondendo à pergunta de Bárbara em relação ao título. No momento que você escolhe seu tema, né, você vai começar a pesquisar sobre ele e aí você vai já ter as ideias, principalmente do problema a qual você quer responder. Em cima do problema que você quer responder, você já pode estar criando seu título. Lembrando que ele deve ser objetivo, tá? No máximo em torno de 15 palavras. Você deve fazer uma chamada para ação, né, e o senso de urgência. Lembrando que o título ele é o marketing de vocês.
o interesse que as pessoas vão ter em querer buscar ou não, fazer ou não a leitura do artigo de vocês, vai ser justamente pela forma que vocês escreveram o título. Se o título estiver mal feito, muitas vezes vai criar um desinteresse em querer acompanhar a leitura ali. Então, diga aos seus leitores por que razão realizou o estudo, né? Então, sua justificativa. Clarifique o que é que seu trabalho está adicionando. O que é que você está querendo trazer de novo, de diferente? Então, convença os leitores da relevância do seu trabalho. Por que que ele é importante? Então, seja claro. Cuidado com abreviações, né? Às vezes a gente vai colocar no trabalho um monte de siglas, de abreviações, e a pessoa não tem a obrigação de saber o que aquilo significa. Então, sempre que vocês forem utilizar siglas ou abreviações, primeiro vocês colocam o nome por extenso. Exemplo, IBGE, né? Então, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. E aí, entre parênteses, vocês colocam a sigla IBGE. Na segunda vez que vocês forem utilizar o termo, vocês decidem se vão usar só Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística ou só IBGE, tá? Vocês não vão ficar toda vez que for utilizar usando os dois. E aí, na segunda vez, vocês vão determinar se vão utilizar só IBGE ou se vão utilizar o nome completo e não mais alternar, tá? Na decisão que vocês tomarem, geralmente é pela sigla, né? Que você utilizou a sigla, você não vai mais estar usando o nome completo por extenso novamente. Bem-vinda, Larissa, novamente, né? Aline, Oliveira. Então, se eu utilizei Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, abre parênteses, IBGE, fecha parênteses, na segunda vez que eu for colocar, agora eu só uso IBGE, tá? Não vou mais usar o termo por extenso completamente. Tá bom? Deu para entender, gente? Dúvidas? Alguma dúvida? Alguma dúvida, gente? Bárbara está perguntando aqui. No caso da OMS, a gente tem que usar a nomenclatura original em inglês? Não, você pode utilizar de acordo, né, a Organização Mundial de Saúde, e aí coloca entre parênteses, tá? Se você teve acesso à informação em português, você põe OMS. Se foi em inglês, aí você coloca o WHO, W-H-O, que é a sigla para World Health, que é a sigla em inglês. World Health Organization. Tá bom? Posso continuar? Deu para entender? Continuar, tá bom? Já que não estão se manifestando. Então, técnica do funil, gente. Lembra que eu falei na aula passada? 5, não teve dúvida, ou 5, pode continuar, Laninha. Se tiver dúvida, vocês já colocam a dúvida, tá bom? Então, a técnica do funil é o que eu fiz, que eu mostrei pra vocês na aula passada nesse esqueletozinho aqui, ó. Lembram disso? Onde a introdução, ó, ela vem com o ápice largo e com a base estreita. Então, eu vou trazer informações mais gerais e vou afunilando até chegar aonde eu quero. Então, venho com a afirmação muito geral, né, que seria ali, por exemplo, um conceito, algo do tipo. Vou afunilando para o assunto a ser estudado, apoiado por referências bibliográficas. Lembrando, né, que sempre vai ter que ter citações, porque a informação que vai vir no contexto são informações baseadas no que já se existe na literatura. E aí, eu vou afunilar até chegar nos meus objetivos, certo?
Então, eu venho com uma afirmação geral, trago o meu contexto, o que não se sabe sobre aquele tema, né? Aqui está resumido. Vou trazer ali a justificativa, pergunta, hipótese, objetivos, e aí a gente chega em como será testada a hipótese. Que aí, como será testada a hipótese, seria o quê? Seria a nossa metodologia, como que a gente vai coletar os nossos dados. Bom, posso continuar? Tá ok? Todo mundo entendeu? Continuar, tá? Se tiverem dúvidas, vocês podem estar colocando já as dúvidas aí. Então, tomem nota, tá? Não confie na sua memória. Tome notas e referencie-as. Então, como assim não confie na sua memória? Então, eu acho, né, que vocês, pelo menos eu desconheço, né, de quando eu dei aula para vocês, que algum de vocês tenha memória fotográfica, tá? Era algo, né, que se pudesse optar, eu gostaria muito de ter, que a memória fotográfica faz com que vocês tenham uma memória, assim, excepcional, onde você lê um livro e você consegue lembrar exatamente o nome do autor, o título do trabalho, do livro, que em tal página falava sobre tal coisa. Então eu, pelo menos, sou péssima, né, para isso. Inclusive músicas, às vezes eu gosto de uma música e eu não consigo baixar simplesmente porque eu não sei qual é o nome da música, eu não consigo decorar a música, é muito difícil. Tirando as de Rei Leão, que eu sei todas de cor, né? Então, e eu fico cantando elas enquanto eu preparo as aulas de vocês. Então, tirando isso, a minha memória é muito ruim e eu acho que a maioria das pessoas, elas. Acho não, né? Já é comprovado isso, que a maioria das pessoas, elas não têm esse privilégio de ter uma memória fotográfica. Onde é que compra, né? Memória fotográfica. Bem queria. A Tamira está falando aí que a memória dela não é nada boa. Então, seria excelente se a gente pudesse ter isso, né? Mas não é uma opção, né? Não é algo que a gente pode escolher, ah, eu quero ou não quero, né? Ou então onde é que compra, a gente ainda não tem essa possibilidade. Então, por isso que a gente não pode, confiar 100% na nossa memória, porque é natural a gente perder informações. Lembra que eu falei agora há pouco que quando você tiver uma ideia, anote logo? Por quê? Porque nossa memória falha. E aí, né, muitas vezes ela vai pregar peças na gente, fazendo com que a gente não tenha aquela ideia novamente da mesma forma que a gente tinha pensado no primeiro momento, tá? Então, por isso que é extremamente importante a gente fazer as nossas anotações enquanto a gente está lendo os artigos, tá? E nunca esquecer de referenciar, ou seja, já falei hoje, mas é forçando, colocar o nome do autor, o título do trabalho e a data de publicação. No mínimo tem que ter isso, tá? Se possível, se a informação for de um site, por exemplo, colocar o link do site. Se for um livro, colocar que ali é livro também, porque assim fica mais fácil para vocês se organizarem e posteriormente buscar essas informações para poder fazer adequadamente a referência de vocês. Bárbara tá dizendo aqui, você viu o tanto de post que tem na parede dela? Joné tá dizendo que tem Alzheimer precoce. Então, para evitar esses problemas, né, a gente precisa utilizar de recursos para não esquecer das coisas e anotar as informações vai ser fundamental. Portanto, tome notas e referencias. Referencias, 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 né? Então, não queiram cometer plágio, tá? No momento que você pega uma informação de algum autor e vocês não informam de onde essa informação foi retirada, vocês vão cometer um plágio, tá? E lembrando que plágio é crime e o menor dos problemas com plágio seria uma reprovação, tá bom?
As notas, né, que vocês forem fazendo, né, as observações que vocês forem estar anotando, elas vão servir para auxiliar a memória de vocês, até para vocês relerem, né, e depois fixarem melhor o conhecimento para, né, posteriormente defender aquelas ideias numa apresentação oral. Então, fazer essas notas, né, vai ajudar vocês nos seguintes pontos: sumarizar ideias e argumentos. O que seria sumarizar ideias? Bota no carregador, Bárbara. Você tá em casa, põe para carregar. Tá dizendo que o celular dela vai descarregar. Então, põe para carregar. A gente ainda tem 16 minutos de aula. Então, gente, o que seria sumarizar ideias? O que é que vocês acham que é isso? Tá dizendo que a net dele tá travando muito. Bem-vinda, Lenilde, nossa coordenadora do curso de enfermagem. Seja bem-vinda aí à nossa aula de TCC1 para a turma do P9 manhã. Então, também ele está dizendo que sumarizar ideias seria organizar por tópicos. Rosinha está dizendo colocar em ordem. Na verdade, ela fez uma pergunta, né? Então, não, nunca respondam uma pergunta com outra pergunta. Então, sumarizar ideias seria, e argumentos seria justamente organizar as ideias, tá? Então, no momento que você organiza as suas ideias, que aí lembra o esqueleto que eu falei, no momento que vocês pegam, colocam ali os tópicos, vocês conseguem até ter uma organização melhor na forma de construir o trabalho de vocês. Então, vocês têm a sequência, então a informação, as ideias, elas vão ser mais fluidas, vão ser mais fáceis. Obrigada, Lenilde. Laninha tá falando que sumarizar seria os principais tópicos. Seria organizar ali. Bárbara tá dizendo só se for para casa da mãe dela. Não, só se for para a mãe dela vir com o papo de celular explodir. Ah, tá. Então, Laninha, seria não necessariamente as principais ideias, mas você organizar as ideias, todas elas, tá bom? A Aline tá com a dúvida. Em um dos artigos que ela leu, do site da Cielo, né, da plataforma, e que retirou uma frase do artigo inteiro, aparece o Ened, como quem citou. Porém, não tem nomes específicos. Essa seria a minha referência. No caso, esse Ened não seria uma sigla, não. É uma sigla ou é o nome do autor de onde pegou essa informação? Tá? Teria que ver. Se possível, Aline, manda uma foto disso aí pro meu WhatsApp, ou então aqui no Instagram mesmo, tá? Que aí eu vejo e te digo direitinho, tá? Então, uma coisa que é importante ter também, pegando essa dúvida da Aline, alguns momentos vocês vão pegar informações, onde essas informações vão estar sendo identificadas. Vamos supor, eu tô lendo um trabalho e dentro do trabalho que eu estou lendo, existe uma informação ali que foi citada de um outro autor, tá? Nas referências desse trabalho que você está lendo, vai estar dizendo de onde aquele autor tirou aquela informação. Então, vão lá nas referências e leiam o trabalho original. Aline está dizendo que em todo o artigo aparece essa sigla, por isso minha dúvida. Vou enviar a foto assim que possível. Certo? Então é uma sigla mesmo, né? Eu acho que é um evento, né? O Ened. Um encontro, alguma coisa. Bom, não sei. Tá? Manda aí para eu poder ter certeza do que se trata, tá? E aí você escreve sua dúvida novamente quando você enviar a mensagem.
Então, sumarizar, tirar notas, né? Anotar ali as informações que você, dos artigos que vocês estão lendo, vão ajudar justamente a organizar as ideias e argumentos que vocês vão estar tendo frente ao artigo de vocês. Com isso, vocês vão poder selecionar pontos importantes. Então, não é tudo que vocês anotaram que vocês vão utilizar no trabalho de vocês, tá? Quando vocês forem fazer novamente a leitura em relação às anotações, vocês vão dar uma nova enxugada, uma nova reestruturação ali do que vocês realmente vão utilizar ou não. João Neto tá dizendo aqui: quando não tem o autor, pode referenciar com link? Depende de onde você está tirando, tá? Tem que ter cuidado. Por que que não tem um autor? De onde você retirou essa informação? É de um local sério, fidedigno, tá? Tem que ter esse cuidado. A gente vai ver mais pra frente que existe autor, pessoa física, e autor entidade, tá? Então, por exemplo, autor entidade seria IBGE, DataSUS, Ministério da Saúde. Não existe um indivíduo, tá? Um indivíduo pessoa física, e sim, né, um grupo. Bárbara sempre diz, mas sempre tem um autor, mesmo que seja uma organização, um ministério. Pronto, foi isso que eu acabei de falar, tá? Lembrando, quem ainda não colocou o nome, tá? Coloca o nome da frequência para poder quantificar aqui a presença de vocês, tá bom? Quem for ver as lives depois, tá? Manda no meu privado o nome, que aí quantifica como presença também, tá? Podia não estar ao vivo aqui, mas teve acesso à aula, assistiu, então eu vou contar como presença também. É até uma oportunidade, né, para quem naquele momento estava ausente, que até se fosse a aula presencial iria faltar, e aí pode ter acesso num outro momento. Então, tirar notas, continuando, vai fazer com que ajude a selecionar pontos importantes, a entender e interpretar a fonte de informação. Então, no momento que vocês estão lendo ali, vocês vão adquirindo mais conhecimento e, consequentemente, através desse conhecimento, você vai conseguir interpretar melhor as literaturas que vão vir a posteriori. Quando fazer isso? Quando tomar nota? Sempre. Sempre tomar nota e sempre referenciar de onde vocês buscaram essas informações. Então, referenciar sempre a origem das notas, ou seja, o autor, o título do trabalho e a data de publicação daquela informação que vocês tiverem acesso. Bom? Dúvidas, gente, até aí? Podemos passar adiante? Vou seguir, tá? Mais uma vez, se tiver dúvida, vocês mandam mensagem aí que eu leio. Então, mantenha uma introdução curta. Aí você pode pensar: ah, mas eu fiz uma grande pesquisa bibliográfica, eu li 200 artigos. Tá, parabéns, não fez mais nada do que sua obrigação, né, de ler bastante informação sobre o tema. A questão é, não é porque você leu 200 artigos que você vai colocar os 200 artigos no seu trabalho. Então, não tem limite, Bárbara, mas você tem que utilizar, né, dentro ali do tema escolhido, aqueles mais atuais, tá? Preferencialmente os últimos 5 anos. Se não tiver muita literatura, aí vocês vão abrindo para mais anos, tá? Mais antigos. Ah, professora, meu trabalho ele está todo baseado na literatura publicada nos últimos 5 anos. Só que tem um artigo que ele é bem importante e faz 30 anos que ele foi publicado. Você pode colocar sim no seu trabalho, desde que tenha sentido ele estar ali.
O que não pode é, teve atualizações, tem informações mais novas e você está utilizando informações antigas, tá? Se ele for uma informação que realmente tem sentido estar ali dentro do trabalho, então pode colocar. Se tá como exemplo um trabalho que era uma doença rara, então naturalmente já existiam poucos trabalhos publicados sobre ele. E o primeiro trabalho foi no século retrasado, 1800, se eu não me engano, 1887. E ele estava disponível online, tá? Por ter sido, né, o primeiro artigo sobre a temática, digitalizaram e deixaram, né, disponível. E aí a gente utilizou, né, esse artigo para falar, né, dentro daquele TCC que estava sendo construído, porque foi o primeiro, tá? E era importante, até porque, né, como eu falei, era uma doença rara e tinha poucos artigos, poucas publicações sobre o tema. Graziela está falando, professora, minha introdução tem 5 parágrafos. Ele está enorme ou está no limite? Está pequeno. Tá? Ele está pequeno. Porque se você for contar que a justificativa é um parágrafo, pergunta norteadora e hipótese é outro, objetivo é outro, já foram embora aí 3 parágrafos. Se o seu só está com 5 parágrafos, você praticamente não escreveu nada de contextualização, tá bom? Então, você pode ficar tentado a escrever uma introdução longa. Cuidado, em vez de impressionar os leitores, você pode estar aborrecendo eles. Por quê? Porque você pode estar repetindo ali inúmeras vezes a mesma coisa, tá? Então você já colocou um conceito ali, pronto, não precisa estar botando 10 vezes o mesmo conceito de acordo com 10 autores diferentes, não, a ideia já foi colocada, então não precisa ali estar querendo encher linguiça, tá? Bárbara tá falando, as introduções dos trabalhos que eu leio tem mais de uma página de introdução, justamente. Deltônio, seja bem-vindo, professor da Santa Emília. Também está dizendo, a introdução teria que ter umas 5 folhas, no caso, ou mais, né? Não, Tamires, aí também já é demais, porque a nossa é em formato de artigo, tá? Então, como o nosso trabalho todo, ele tem que ter de 10 a 20 páginas, né? Contando a partir da introdução até a última referência, 5 páginas de introdução aí já fica longo demais, tá? Em torno de 3 páginas. Se você estiver utilizando figuras, aí, né, pode ficar um pouquinho maior, mas só uma página ali para introdução, 5 parágrafos só para uma introdução fica muito curto, tá? Você não tá dando muita informação ali para que os leitores eles possam estar compreendendo de fato, né, ter um conhecimento ali básico para aprofundar a leitura quando você tiver nos resultados de discussões. Então, tenha certeza que menciona trabalhos anteriores, ou seja, fazer as citações. Antes de começar um estudo, os autores devem estudar o que é que foi feito, ou seja, ler bastante. Como é que você está fazendo uma pesquisa, está escrevendo coisas ali no seu trabalho, se você não tem conhecimento de causa, se você não leu sobre o assunto, você não leu o que os autores trazem sobre aquela temática, tá? Então, é extremamente importante a leitura, que eu já tinha falado desde o primeiro dia de aula, que é algo que vai ser imprescindível para vocês. Então, se você não viu os autores, se você não leu, sua pesquisa está incompleta, tá? Então, você precisa ter conhecimento, à medida que você vai estar lendo, você vai identificar quem são os autores mais renomados naquela área. Você vai ver autores que sempre vão estar sendo citados por outros autores. Então, vá até eles, leia os artigos deles. Graziela está falando que apagou um monte de informação, pois achou que não poderia. E aí é importante, né, vocês estarem sempre mantendo essas anotações, tá? Se você colocou, tá fazendo tudo direto no Word, já vai colocando e apagando, você pode estar perdendo informação que poderia ser utilizada num outro momento, tá bom? Então, não façam isso. Ou anotações manuscritas, ou mesmo pelo próprio computador, mas não apaguem essas
essas informações, nessas notas que vocês fizeram referente aos outros artigos. A gente pode utilizar elas em um outro momento. Então, leia-os, ouça-os em conferências. Procure revisões recentes sobre o assunto. Como eu falei, utilize a literatura disponível nos últimos 5 anos. Se não for possível, de acordo com a sua temática, aí você vai abrangendo mais para outros anos, tá bom? Se possível também, participe de eventos científicos, né, onde aqueles autores que você pode estar citando no seu trabalho pode estar ali palestrando e você pode estar tirando dúvidas com eles, adquirindo novas informações, e se atualizando, né, principalmente. Então, gente, terminou a introdução indicando o porquê do trabalho, agora é dizer como fez o trabalho, ou seja, os materiais e métodos que serão utilizados, para a construção do trabalho de vocês, tá bom? Alguma dúvida, gente? A gente encerra essa parte dos slides agora. Na próxima aula a gente continua. Mas eu quero saber se tem alguma dúvida antes da gente encerrar a aula. A gente tem 1 minuto de aula, tá? Mas se tiver dúvida, a gente passa um pouquinho mais sem problema algum. Alguma questão, alguma dúvida? Podem perguntar, gente. Tá? Sem problema algum. Se por acaso alguém ainda não colocou o nome, tá? Para eu poder contabilizar a frequência, por favor, coloque o nome e sobrenome dos alunos do P9 da manhã, certo? Para que vocês não levem falta. Dúvidas, pessoal? Estou aqui para do possível. Enquanto ninguém se manifesta. Ah, Bárbara falou aqui. Por enquanto não, mas eu vou ver a aula de novo. Tá certo. Lembrando que hoje à noite eu vou ter aula TCC1 com o pessoal de enfermagem da noite. Então, se vocês quiserem assistir, tá? Fiquem à vontade, serão bem-vindos. As dúvidas que tinha hoje foram embora. Eu gostei dessa aula. Um silêncio. mas aí a culpa são de vocês, né? Da aula não ter ou não silêncio. Quem faz o barulho são vocês. Então, Aline, contabilizar aqui a frequência de Oliveira Nunes, né? Então, Bárbara, a aula da noite vai ser de 6h30 até as 8h10, tá bom? Então, gente, podem ir perguntando, tá? Vou me despedindo aqui, mas eu leio as perguntas de vocês. Sequência da introdução: qual o problema, a causa do problema? Então, na verdade, a sequência seria contextualização, aonde você vai fazer o seu esqueleto, e aí dentro desse esqueleto você vai direcionando, né, a temática geral, o que se sabe, o que não se sabe, né, fazendo ali um roteirozinho, e dentro desse roteiro você vai construindo seus parágrafos, tá? PH Souza, que diga. Cecília dizendo que vai assistir a aula de novo, a Nete não ajudou. Tá certo? Então, fiquem à vontade. Como eu disse, podem assistir de novo, vai ficar 24 horas disponível. E também vai ter a da noite, que também vai ficar 24 horas disponível para vocês, tá bom? Então, espero que tenham gostado da aula, tá? Que tenha sido esclarecedora para vocês, que vocês estejam observando que cada aula vai se encaixando, né, as informações, e aí assim vocês conseguem ter um melhor domínio para que vocês possam estar construindo o trabalho, tá? E o quanto que é importante vocês estarem acompanhando todas as aulas. Saíram do quarto, Bárbara, os gatinhos. Tirei porque ele tava destruindo tudo aqui. Lua e Tom tá dormindo e o Saninho tá de quarentena desde outubro, né? Que ele tá com esporotricose. Então, obrigada, Joneto. Então, gente,
lembrem-se sempre de se cuidar, tá? Lembrando que tá tendo a campanha de vacinação dos idosos aí. Se vocês tiverem idosos que, né, vão tomar essa vacina, lembrando de tomar os cuidados necessários, de não tocar em outras pessoas, de não se expor desnecessariamente, de utilizar meios de higienização, lavagem das mãos, sepsia e assim por diante, tá bom? Ah, se eu for pegar eles, vai demorar. Ah, não, Ted tá aqui na porta. Deixa eu pegar eles pra dar tchau. Lua e Tom tá lá no quarto, lá em cima, Bárbara. Hoje não vai dar pra pegar eles, não. Lua tava aqui na primeira aula, só que aí ela saiu, tá bom? Então vou falando aqui com vocês enquanto eu vou abrir pro Ted. Oi, bebezinho. Venha, bebezinho. Venha, seu fofolete. Tá aqui o menino teimoso. Então, foi um prazer estar com vocês em mais uma aula, tá? Espero que tenha sido produtiva. Aí vocês estão falando que as coisas estão se encaixando, mas é assim mesmo, gente, tá? Vocês têm que fazer a parte de vocês. Eu vou tentando fazer a minha daqui. E faz parte esse crescimento, né, em relação às informações que vocês vão estar tendo para desenvolver a pesquisa, tá? Então, vocês vão fazendo a parte de vocês, como eu estava dizendo, né, em relação a estarem lendo, estarem fazendo as anotações, e aí depois tudo vai se encaixando, tá? O TED que que eu passei para vocês também já vai ajudando no direcionamento da pesquisa, tá? Então, é importante que vocês deem continuidade aí ao trabalho. Qualquer dúvida, né? Eu sempre tô por aqui, vocês podem estar mandando mensagem. Preferencialmente tirem as dúvidas na aula, mas os grupos do WhatsApp aí eu sempre estou disponível também. Então, quem quer meu filhote vai ficar só na vontade aqui vendo ele pelas lives, né, Tedinho? Deixa o bebê. Gente. Então, tenham todos uma excelente semana. Se cuidem, tá? Quem for assistir a aula hoje à noite será bem-vindo. Então, até mais tarde. Lembrando que todas as minhas aulas eu estou fazendo por live e que vocês são muito bem-vindos a participarem delas, tá bom? Fiquem à vontade. Vou ter aula de bioética, de fisiologia, de biossegurança, várias aulas. Não no domingo à noite, né, Rosinha? Tá bom, cheirinho intacto no meu bebezão. Beijo, beijo. Até a próxima aula. Tchau, tchauzinho, gente. Tenham todos uma excelente semana. À noite a gente se vê. Não, Bárbara, ela tá falando preferencialmente não mandar mensagem a domingo à noite. Entendeu? Então, gente, vamos almoçar que eu tô morrendo de fome. Tá bom? Falou das dúvidas internas, offline, vamos dizer assim, né? Sem ser na live. Então. Beijo, tchau, tchau. Fui.